aí, amigo. Carambolinha. Não sei se vocês já chuparam essa fruta aqui. Barra muito na adolescência. Quando a gente morava no sítio, tinha um pezinho desse de carambola. A gente fazia festa. Eu mesmo gostava muito. Todo dia eu pegava pra chupar, cortava com a faquinha, botava um salzinho. Bem gostoso. Hoje eu encontrei aqui um pé de carambola, carambola madura. Aí resolvi matar a saudade da infância e experimentar mais uma carambola. É claro que quando fica adulto já é mais diferente. Criança é o sabor, um prazer diferente. Aqui carambola, não conheço muito sobre essa fruta, mas vou deixar aí as legendas aí, o texto aí, pra você saber o benefício, a origem dessa fruta, né? Na descrição aí do vídeo também tem tudo aí que eu deixo aí sobre a origem e a descrição pra que serve essa fruta, né? Seus benefícios. Se é medicinal, se não é, eu vou deixar tudo aí na... Vocês irem acompanhando durante o vídeo aí, né? As legendas e na descrição do vídeo também, né? Tô meio incomodado aqui, galera, que aqui é uma mata muito... Muito úmida, choveu aí, é muita muriçoca. O pernilongo fica atacando a gente quase não consegue se concentrar direito. Vamos lá provar, já dei uma limpadinha aqui. Vamos provar essa delícia, vamos ver se tá docinha. A polpa dela é bom pra que engole e dá uma... Mata um pouco a fome. Ela fica mais madura do que isso, hein? Não tá muito madura não. Tem umas verdes ali. Isso aí, na natureza tem tudo, né? No tempo das frutas você não fica com fome não. Eu sempre acho um lanchezinho. Esse aqui era a área de sítio de primeira. Aqui tem muitos pés de fruta plantados. Muitos anos atrás existia casa aqui, né? Hoje é tudo modernizado, é só área ambiental preservada. Né? Tá legal, vamos agachar. Bela carambola. É isso aí, amigos. Muito obrigado a vocês que seguem o canal. Vocês que é inscrito, que não é inscrito, que apoia, que dá aquele like. Muito obrigado a todos. E acompanha nossos vídeos até o final. E vamos saborear essa delícia aqui. Lembrando o tempo que era criança. Comia muito. Tinha um pé bem maravilhoso de lá da casa, mano. Era assim de carambola.